What's up, galera? Tudo bom com vocês? E coloca na área, é nóis! Trazendo Pokémon Prisma, é nóis! Então, gente, é o seguinte: no último episódio, nós fizemos um monte de besteira, perdemos Pokémon, foi uma bosta! Mas foi muito interessante, foi bem divertido, é bem engraçado ver eu perder Pokémon, é. É bem engraçado. Mas, né? Se vocês estão gostando da série, não esqueçam de deixar um gostei, deixar um favorito, compartilhar com os seus amigos e responder a hashtag diz aí que está em cima aí na tela. É sempre muito interessante. Não é nunca obrigatório, mas é sempre legal eu poder ver o que vocês acham, o que vocês conhecem. Tem muita coisa que eu não conheço, eu sou um noob em jogos, afinal de contas. Mas, né? Se vocês estão gostando da série, like, favorito, é nóis. E vamos fazer uma recapitulação do time. Como você pode ver, tem um agro aqui no time, ele não faz parte do time ainda. Ele é, tipo, um Pokémon que eu preciso levar pra alguém. Eu finalmente tive que pesquisar. Eu fiquei, tipo, gravando, o quê? Quase 40 minutos de porra nenhuma pra eu poder descobrir o que tinha que fazer. Eu tive que procurar na internet porque eu não sabia o que fazer. Bosta! Então vamos lá, uma recapitulação do time. Com a nossa Eduarda, nossa Mita, nossa Tupitar, é... Nós, Rock Ground com Soft Sand para dar aquele boost de 20% de dano. Nodig também com Rock Throw Bat e Earth Power. Ela aprendeu no último episódio. Não fiz grind nesse episódio. Com 80 de ataque, ela é muito forte para um Pokémon que não está completamente evoluído. Eu acho, inclusive, que ela é a única que não está completamente evoluída no grupo. O que é bem interessante, na verdade. Com Shed Skin, que me dá 30% de chance de ignorar um status negativo. Isso é bem legal. Ela, nossa Freeburner, nossa sobrevivente, nossa Butterfree, é nóis. Com o Silk pra dar aquele boost no Air Slash também. Não, com o Silk, eu não sei o que o Silk faz, ele está com o Silk porque sim. Com o Air Slash, Signal Beam, Spring Buds, que é o ataque físico, eu vou me livrar dele assim que possível. E Will-O-Wisp. Ela é muito boa, com 96 de ataque, de Special Attack, muito bom. Com o Compound Dice, que me dá 30% mais de accuracy nos meus movimentos. Ele, nosso Oahu, nosso Camerupt, é nóis, grande bizarrão. Com Earthquake, Boil, Rock Smash, Stomp, com 100 de ataque, ele é bom. Com Solid Rock, que diminui em um passo todo o dano super efetivo que eu tomo, o que é muito bom. Ele, nosso Bird Jesus, oh, praise the Bird Jesus, Abadis, grande Bird Jesus. Com Flyer Slash, Quick Attack Takedown, 77 de ataque. Ele não é muito forte, mas ele é o nosso Flyer e ele é o mais rápido do time, o que é muito bom. Meu time é muito lento, então é bom eu ter um atacante rápido. É muito útil. Com Tangle Fit, que é uma habilidade inútil, tipo, dá evasão quando você tá confuso, se eu não me engano. É bem inútil. E ela, nossa Velon, eu amo a Velon, cara. É a nossa MVP do time, nossa Mita. Eu quero abraçar a Mel! Eu quero abraçar a Mel! Water Fairy com Mystic Water para dar 20% de dano a mais no Bubble Beam e no Hydro Pump. Também com Dizzy Punch e Double Zap, que são ataques fada nesse jogo, porque sim, ela é Water Fairy. Com 54 de ataque. Mentira! Ela não tem 54, ela tem 108 por causa de fucking Huge Power. É nóis! Eu amo Huge Power, melhor habilidade do jogo. E tem o nosso Agron, que eu vou tirar, inclusive, o Metal Coat dele, porque ele não é parte do grupo, mas não quer dizer que eu não vou levar o Metal Coat dele, foda-se. Grande Agron, Steel Rock com Steel Eater, Power Ballade, Rock Slide, Iron Tail, ele não faz parte do grupo, mas se for necessário, eu vou usar ele em combate. Apesar que provavelmente ele não vai me obedecer. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que voltar. Tem um treinador ali, mas eu não vou fazer essas lutas simplesmente porque vai ser perda de tempo. Então vamos lá, vamos até as Firelight Caverns, porque é ali que eu tenho que encontrar o dono desse Agron. Daí ele vai me dar alguma coisa, vai me dar um monte de exposição de plot. Um dos problemas que eu tenho com a Eduarda é que ela é muito frágil, cara. O tipo dele é muito ruim. Pain Split, tá.
É um dos problemas que eu tenho com o Eduardo, ela é muito frágil. Beleza, então. Farah de Cavernas é extremamente perigoso pra ela. Eu quase morri um monte de vezes no na tentativa de episódio. Então o que eu vou fazer? Não, eu não vou pôr a Freebird. A Freebird também é uma má ideia. Eu vou pôr o Oahu. O Oahu, ele é bem forte pra esse lugar. Porque, tipo, aqui tem Machop, que tem ataque fight que pode acertar ela. Aqui tem Numel que pode dar magnitude quase e matar ela. Então, tipo, é um problema treinar a Eduarda. O que é triste, porque eu amo a Eduarda. Eu quase perdi ela um monte de vezes por causa disso. Zug vai dar pra lidar, mas... Vamos lá, agora eu tenho que achar o caminho. Porque, tipo, eu ainda não achei o caminho. Nossa, tem uma choke aqui. Cadê? Pra onde tem aqui? Tem essa caverna aqui. Ah, tem um cara aqui. Sim, acho que ele é o dono do coisa. Ai, você conseguiu achar o meu amigo? Obrigado! Agron. Obrigado, meu amigo vai voltar, vai me levar de volta pra casa. No entanto, eu ainda preciso da sua ajuda. No fim desse túnel tem um lugar de descanso de um poderoso guardião de Naujo. Todos usando roupas tradicionais de Naujo, estou tentando revivê-lo. Eles desejam acordar o grande guardião de Naujo para trazer Naujo de volta ao que ela era há centenas de anos atrás. Eles não sabem que os guardiões vão matar todos em Naujo que não possuírem a linhagem de sangue dos primeiros guardiões de Naujo. Pessoas inocentes e Pokémon vão perecer se ele acordar. Por favor, pare eles a qualquer custo. Beleza. Então agora tem um slot no time agora. Então aparentemente eu vou ter que enfrentar os guardiões, os Pallet Rangers. Os Power Rangers. Beleza, tem alguma coisa aqui legal? Então porque bola rosa aqui. Pipi up é legal. Tem aqui dois pipi up vai ser muito bom. Vamos ver, tem alguma coisa aqui de interessante? Primeiro limpar esse lugar, catar todos os itens possíveis e imagináveis. Oi, Power Ranger Rosa! Ai, espera! O que você tá fazendo aqui? Você não vai nos parar, você tá me ouvindo? Não vai nos parar! Ah, tá com 5 Pokémon agora, é um Wigglytuff! Eu tô jogando com 5 Pokémon, que é muito perigoso. Vamos lá, por Jesus, chega mais! Noise Balls! Eu resisto, boa. Confusão, não! Mega Fly. Não fica confuso. Isso, boa. Dizzy Punch, errou. Isso! Boa, Bird Jesus! Dizzy Punch, ataque fada. Air Slash! Grande Bird Jesus, boa. Como entrou? Um Slowbro? Slowbro chega mais, minha amigona! Minha linda! Minha grande Free Butter, chega mais Signal Beam, porque ataque especial, Slowbro não tem uma defesa especial muito boa, e é super efetivo. Free Butter como intro, boa. Sylveon, não vou brincar. Oahu, chega mais, você resiste ataque fada. Eu amo o cry do Sylveon, cara, eu teria um Sylveon brincando no time. Mas vamos lá. Earthquake, trema a terra, Oahu! Beleza, boa. Mas o Growth, tá. Tchau, tchau, Sylveon.
E foi nesse momento que você cometeu um erro e perdeu a luta. Boa, Wahoo! É nóis! Grande Wahoo! Um Slow King? Slow King já é um problema. Vamos lá, vou pôr a Mellow. Simplesmente porque a defesa física do Slow King é menor do que a Special Defense. Então ele poderia tankar melhor um ataque, um Signal Beam. Então Dizzy Punch na sua cara é neutro. Mas vem de um Pokémon com Huge Power, 2KO, Zen Headbutt, não interessa. Dizzy Punch, Mellow Coming True, é nóis. E um Porygon Z. Eu não tenho nenhum Pokémon que tenha super efetivo nele. Porygon Z, cara. Porygon Z é da hora. Dick, Convergent Chill, não afetou, beleza. Power Ballad errou. Dig, mata, Eduarda. Vamos lá. Convergent Chill. O que ele vai virar? Um Grass Type? Tá. Saibin errou. Por favor, Eduarda, mata. Não matou. Vamos lá. Saibin, tudo bem. A Eduarda resiste. Não resiste não, mas... ela me deu um crítico ainda. Esse Porygon Z tava de sacanagem comigo. Beleza, boa, Eduarda! É nóis! Todo mundo tem uma chance de me ligar. Ai, você é teimoso, hã? Olha só! Nós vamos fazer o que nós tivermos que fazer. Seja realista. Tá longe da sua cabeça, amiga. Bom, nós vamos fazer tudo que nós tivermos que fazer para ficar no nosso caminho. O fim sempre justifica os meios. Corre. Beleza. Vamos lá, vamos curar a Eduarda. Acabou o meu hambúrguer. Devia ter comprado alguns, mas tudo bem, eu não lembrava. Mas acho que meus Mumilks vão dar conta do recado. Um repel, vamos lá, mais um. Ok. Beleza, vamos lá. Avançando pra próxima hora. Um labirintinho. Ah, o cara azul. O cara azul eu não vou brincar. O foda de não ter mais um Grass Type é perigoso. Ai, esse é o melhor dig que eu vou ter. Eu não vou deixar você tomar ele de mim. Chega mais, Ninja Azul. Um Metang. Eu devia ter colocado a Eduarda. Mas beleza. Eu tenho um Oru. Eu não quero colocar o... verdade, ele é o cara que vai ter o Metagross. Isso vai ser perigoso. Iron Defense? Tá. Divirta-se. Boyle. Você ainda tomou super efetivo porque você é Steel Type. Queime nas chamas do inferno! Oahu! Coming True! É nóis! E a Mellow tá nível 40. Um Tentacool. Vou ter que usar Bird Jesus, eu não tenho escolha. Todo mundo começou um super efetivo de Tentacool. Fly! Screech, tá. Boa, Bird Jesus. One shot num Tentacool. Boa. Muito bom, é nóis. Um Golbat. Golbat, eu já me sinto confiante de colocar Eduardo pra bater. Tudo bem que o Golbat ele é mais roxo do que ele é azul, mas tudo bem. Rock Throw. Nasty Plot. Oh, no. Sludge Bomb é resistido. Eduarda é resistido. Beleza, resistido. Boa. Nasty Plot me assustou.
e um Vaporeon. Vaporeon, eu não tenho mais nada. Eu tenho Free Burger com Spring Buds, mas... é um ataque físico, então é. Vamos lá, Spring Buds. Growth. Tá. O foda de Spring Buds é que é ataque físico. Vamos lá, Free Burger, Free Burger. Aguenta. Beleza. É um Free KO, então tchau, Vaporeon. Boa, Free Burger, é nóis. Sem piedade, né? Eu não tô realmente certo com o que o chefe quer, mas ele chamou todo mundo aqui. Ele disse que tudo que ele tem feito vai levar pra esse momento. Color me curious. Nossa, diga-me que eu não estou curioso. Então vamos lá, vamos curar os nossos lutadores, os nossos pokémons. Então vamos lá, caindo no buraco. Aqui deve ter mais um patrulheiro, mais um Power Ranger. É quem? Quem é o pat... é o vermelho já? Caramba! Olha só, adivinha só, idiota! Está atrasada! Nós já fizemos tudo que nós precisávamos! Chega mais, Ranger Vermelho! Um Soul Rock? Beleza. Vou trocar pra Mellow. Eu preciso ganhar a Eduarda, urgente, velho. Preciso que ela evolua logo. Tá, Fire Spin. Tô de boa. Porque você é Rock Psychic. Então Bubble Beam vai te mandar pro inferno. Eu preferia que você fosse Rock Fire. Sinceramente, faria mais sentido. Metalurgia? Agora ele é parte Steel Type. Ainda é super efetivo. Agora ele toma super efetivo. Gênio. E aí, agora tem o 38. Bom trabalho, amiguinha. Um Parasect. Ok. Parasect. Jesus. Air Slash. Tchau, Parasect. Parasect. Parasect é muito ruim, cara. 4 vezes fraco. A Fire e a Flying, cara. É muito ruim esse tipo. Um Arcanine. Arcanine, eu me sinto confiante de colocar a Eduarda. Vamos lá, Jig. Charm, tá. E eu poderia usar também Earth Power depois. Arcanine normalmente ele começa com Charm e depois Takedown. Vamos lá, Earth Power. Takedown não me causa nada. Earth Power é um ataque especial, não afeta minha Special Defense, a meu ataque normal. Então, Arcanine foi pro saco. Boa. Um Seeking? Ou PTSD agora? Mellow, chega mais. Nossa, deu PTSD agora. Velho. Pera aí. Mumu Milk na nossa Mellow. Dizzy Punch. Manda esse Seeking pro inferno. É um 2 KO. Ele errou os dois ataques. É assim que eu gosto, Mellow. É nóis. E ele tem um Flareon. E eu vou pôr o Oahu pra bater nele. Flareon nível 38. Earthquake. Bite. Tá. Whatever. Earthquake na sua cara. Que aqui é Oahu. É nóis. Grande Oahu. Come through. Não importa. Você é que nem seu pai. Ele que desobedeceu suas raízes para procurar por popularidade como um Pokémon, um mestre Pokémon. Oi! Bom, agora tudo vai mudar.
A sua família traiu Naujo pela última vez! A cultura orgulhosa de Naujo vai acordar novamente! Oh! Interessante! Eu estou confuso, Reg. Por que estamos aqui? E por que nós temos que ficar vestindo esse spandex? De novo! Isso não é um spandex! Isso é uma roupa... Isso é uma veste tradicional de Naujo! E como eu já te disse, Dendi... Encerramos nossas buscas procurando pelas orbes dos Guardiões de Naujo. Quando Varanius acordar... Opa, Varanius é um Pokémon novo? Naujo vai retornar ao paraíso que os nossos ancestrais experimentaram. Ai, por que nós três estamos aqui? Eu ouvi dizer que um outro cara foi preso, mas e os outros dois? Eles também são traidores. Eles nos viram como criminosos, como que apenas queriam dinheiro e pokémons raros. Nós não somos Team Rocket. Nós apenas queremos que estrangeiros parem de interferir com toda a nossa cultura esquecida. Ah, eu sei, mas eles estão tentando ajudar a gente para ganhar dinheiro e nós poderíamos cobrir ainda mais dinheiro. Afinal de contas, no fim, nós apenas... Cala a boca! Dinheiro não me interessa. Dinheiro é apenas o que arruinou o Naujo. Eu não sei se isso é uma boa ideia. Eu acho que é melhor eu não fora daqui. Você vai pagar por ter me traído. O meu mundo não tem nenhuma coisa sobre escapada de emergência. Entendido? Você lembra o que eu fiz com o Team Rocket? Que tentaram roubar os meus pokémons antes? Por favor, eu gostaria de esquecer tudo sobre isso. Espera, a criança seguiu a gente até aqui. Por que você fica insistindo em ficar no nosso caminho? Essa criatura e suas brethren, não sei o que é isso, é a chave para a segurança de Naujo. Varanius pode trazer os mares para um ponto de evolução se eles quiserem. No fim, o poder de proteger Naujo está ao nosso alcance. Quando acordarmos ele do seu sono eterno, nós vamos... Ele será enfraquecido pelo seu longo sono? Ele será meu para capturá-lo. Esse Pokémon... Esse embodiment do fogo, guerra e destruição. Todo meu! Varanius, você acordou! Você estava adormecido por séculos. Naujo está em uma... necessidade de você e dos seus outros três guardiões. Naujo, a cultura de Naujo está desaparecendo. E os descendentes de Naujo desistiram da nossa visão do velho. Está aceitando estrangeiros com braços abertos. O quê? Por que me atacou? Eu sou um descendente. Ai, minha perna, minha nossa. Tá quebrada. Oh. Aquele Pokémon roubou as outras orbes. Oficial, aí estão eles. Parece que fomos capazes de chegar em vocês. Nós estamos vocês estão presos para sempre. Espera, onde estão o verde e o amarelo? Não importa, nós estamos fazendo progresso. Ei, garota, você é parte desse grupo também? Não, oficial. Esse fanático em vermelho estava planejando por anos para acordar os protetores. Você diz aqueles das velhas histórias? Isso mesmo. Mas espera, por que Varanius atacou eles e não você? Espera um minuto. Você me lembra de alguém que eu vi na TV uma vez? Espera! Lace! Lace é realmente seu pai?
O lendário Pokétreinador de dragões? Faz sentido agora. Parece confusa. Vamos voltar para casa e eu vou explicar tudo a você. O Lance é meu pai? Que? Nossa, me senti agora. E um teste de DNA do ratinho agora. Grande Agron. Nós estamos em uma situação ruim e nós precisamos de sua ajuda. Você vê, Lance é a reencarnação do mensageiro. Oh, não! Temos um grande herói, plot de anime! Oh, não! O que esse mensageiro era? Bom, permita-me começar bem do começo. Centenas de anos atrás, Naujo foi uma região isolada que tinha a bênção dos guardiões. Varanius criou Naujo como uma imagem de um seu ambiente ideal. Eu desejava ter comunidade com um grande sistema de valores, onde humanos e pokémons eram livres de todos os problemas acontecendo ao redor de Naujo, fora de Naujo. Cada guardião foi dado uma ilha para comandar. Enquanto eles comandavam de forma diferente, o acordo era que o resto do mundo não poderia interferir com os nativos de Naujo. Aonde, em vez de lutar por nossas diferenças, todos trabalhariam juntos para resolver problemas. O nome dos quatro guardiões eram Varanius, Hayato, Libabil e Fambaco. Cada guardião mantinha a sua própria orbe, onde continham a fonte dos seus poderes. Deles, Hayato iria vigiar a sua área em ordem para garantir que todos estavam sendo mantidos fora de problemas. Fambaco, que era o guardião da natureza, garantiu que as áreas da região onde estavam fora dos limites de qualquer intervenção. Ele entendeu a necessidade de usar pokémons domésticos e apreciava o laço com humanos que o humano poderia desenvolver com pokémons. Eu tô gravando também. Ainda ele queria a natureza. Ele queria a natureza que seguisse seu curso sem nenhum problema, sem nenhuma interferência desnecessária. Libabil, que era o mais hostil deles, controlava o mar ao redor de Naujo. Exploradores que chegaram perto das praias de Naujo e eram dificilmente conseguiriam voltar para casa de vivos. E finalmente temos Varanius, que você encontrou antes. Nos dias atrás, quando Varanius andava na Terra, estrangeiros tolos o suficiente para vir para a nossa Terra acabavam queimados até os ossos pelas chamas de Varanius. Então é um Pokémon tipo fogo. Bom saber. Aqueles que escolheram o caminho bravo de fugir dele acabavam com cicatrizes horrendas do seu olhar odioso pelas suas costas. Nem mesmo pokémons estavam salvos da fúria de Varanius. O mensageiro tinha a responsabilidade de mandar mensagem, de entregar mensagens para os guardiões, para a comunidade. Era o único humano que essas lendas confiavam, mas os guardiões não disseram para ele que eles estavam matando tudo para não deixar tudo que tentava entrar na região. No entanto, quando ele descobriu isso, ele roubou as orbes poderosas e escondeu elas por toda a região. Sem as orbes, os guardiões estavam sem poderes e caíram no sono por séculos. Mas quando eles pegaram uma orbe fica próximo o suficiente de um guardião, ele pode conseguir seu verdadeiro poder. Varanius agora está acordado e vai acordar os outros guardiões. Aquele homem vermelho
Realmente acredito de forma tola que apenas sendo descendente iria tomar a criatura. No entanto, você é o único descendente conhecido do mensageiro. Bom, além do seu pai, quer dizer. Seu pai poderia realmente nos salvar. No entanto, seu pai não sabe o poder que ele tem sobre Naojo. Ele não poderia ser capaz de lidar com ela. Ele é muito obcecado com a sua fama e sua fortuna hoje em dia. Não tem tempo para afastá-lo disso. Como sua única criança, você é a única esperança em domar os guardiões para nós. Uma lighthouse. Lighthouse é... Putz, esqueci. Um farol. Um farol fica ao norte. E um bom amigo meu está vigiando ela. Talvez ele passe de vista onde varaneus por esse espaço ter ido. Acho um caminho para ir ao norte. Beleza. Nossa. Muita história. Nossa, muita história. Bom, então é isso, pessoal. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo. Se possível, esmague o botão do gostei. É nóis. Respondam a hashtag diz aí, que está aí em cima aí na tela. Eu vou fazer uma grande montagem. Vai estar no fim desse episódio. Beleza? Eu vou pegar mais um Pokémon. Vai ser uma surpresa. Beleza? Então é isso. Valeu! Falou!